Cuidado, gato. Oh, mano, pronto, eu morra, estava a ver gato. por aqui. Eu estou aqui a marcar isto. Se souberem de alguém lá em cima, ouvirem o sapão esse, digam. Estou a entrar por aqui. Ivana está no sapão. Ivana está no sapão. Estou aqui em cima. Estou a abrir o outro sapão. E4 preparado. Foi um. Está a abrir picos em cima. Estão lá comigo por cima. Aí, ó, mano, e ele vem com uma granada, cuidado. Aí, já não tenho que ficar, chegou. Já não consigo ir lá acima que eu estou a vassoura. Eles estão a abrir o teto todo, mano. Escanear inimigo se aproximando. Iniciar relógio. Porta principal. Está na alfândega. Morri. Oh, mano, o que é que eu disse? Tá aí. Tá aí, gato. Vem, gato, calma, gato. Calma, gato, não morra, gato. Gato, não piques, mano. Acho que tem um corredor, calma, gato. Estão online lá em cima. Já entrou. Não sei. Estão gajos comigo. Não, os sites estão lá em cima ainda. Calma, eles vão lançar granadas. Banheiro. Calma. Ah, tá lá ao pé de manhã. Dropou. Estou a marcar. Calma, tá aqui. Está a ser marcado. Se vocês tentarem furar a... Não pique, gato. Está surdo, está dentro do ponto. Não tentes. Está a fechar. Está na mira. Está a apontar. Vai, gato. Desativador de bomba em posição. Tá aí, estamos a marcar. Calma. Tá deitado. Bora, caralho! Morre, mano! Ei, o plano demora bem, mano. Não interessa, eu não sei. Ai, mano. Bora, caralho! Acho que temos que passar lá para cima. Podemos voltar, acho eu. Não, ainda só falta uma ronda, acho eu. Bem jogado. Estou cá em cima. Tomás, fizeste aquele pixel. Tomás, fizeste o pixel ou não? Já fizeste bem. Tomás, liga o micro. Estou com o micro ligado. Andás nesta sala aqui, acho. Espera, cuidado. Ia, mano, ganda susto com o drone do Thatcher. Com a cena do Thatcher. Eu consigo ver a janela. Eu tenho visão da janela. Entra na oficina. Matei? Matei Twitch, acho que foi a Twitch que eu matei. Tá na oficina. Estão gajos por cima comigo. E vai na oficina. TPM, não morra. Estão gajos comigo por cima, mano. Estão todos por cima. Estão todos por cima, estão dois gajos a picar-me por cima. Entrou. Está down. Mata. Está um termite por cima. Faltam dois. Está por cima. Matei um. Vai. Está comigo. Não vai dar pico, mano. Isto aqui é que tornei. Está comigo. Acho. Daniela, está nessas escadas. Eu passo aqui fora. Acho. Não quer dar fake call. Está na janela. Vai, mete smoke. Morri. Eu consigo ver se ele entra. Entrou. Ah, entrou pela parede. Está.
Entrou pela parede, não é? Ok. É, Tomás, desse pixel tive, tinhas de abrir mais porque eu quase não tinha visão de nada, só tinha mesmo da janela. Estou por baixo. Querem que eu reforce isto aqui também? Não fales, Tomás. Daniel, falta as miras. Não fales, Tomás. Estão a ter, calma. Calma aí. Abre uma turma. O apito já destruiu. Aqui não, não pode entrar porque tem escudo. Tô ainda aqui. Tem dois, eu não consigo dois fones. Vem pelo termite, vem pelo termite. Não tenho servidores. Está a montar aqui? É a montar. Dá para de um. Quebrava lá para baixo. Está aqui. Já ouvi. Está ali ao fundo. Mal riscos demais. Está alguém nessa janela aí do que tem lá as cenas de ventilação ou não? Que assim acho que consigo apanhar um gajo. Está lá ou não? Alguém ou não? Um gajo é no servidor. Ele só atacar muito bem agora. Está um gajo aqui na janela, está um gajo ali na janela onde eu marquei. Uma Twitch. Está a três, está lá a três. Está aqui um. Estou a passar. Estou a agarrar. Onde é que tu? Oh mano, está na janela! Matei atrás. Bem. Calma. Falta quatro, calma. Não tem. Ah, morri por trás, vou a janela atrás. Está bom? Dar rapel numa janela. Marca. Que janela? Aí, onde eu vou tentar. Tem uma janela, tem outro. Cuidado com a memória. Mano, ninguém me diz que está a clamar, puto. Nem consigo. Tivemos muita mal agora, mano. Mas que está a refilar, mano? Estou a ver que tivemos muita mal. Oh, Tomás, tu sabes que é para cima da cabeça. Era para me dar os chamacos. Olha, já tem gente. Eu vi a gente a correr no CCTV. Vamos lá, também no Termite. Já está lá, está lá. Bora lá. Esquecem bandits. Yeah. Mano, se forem precisos, destruam alçapões, mano. E Lúcia, não gastes as coisas do eco tu. Fica só com ela. Se nem que eles estão a drone, só mano, é que os pixels não estão muito coisas. Não dá para quase. Dá para ver, né? Mas. Montanha. Olha, se eles começarem a apontar, nós precisamos do smoke. Senhor, vai para lá. Ah não, fica aqui, smoke. É que eu não tenho muita segurança de estar aqui a ver estes pixels, mano. Eu imagino, eu vou ficar nesta mira, ok? Quem é que está a partir cenas, tem... mano? É o termite. Da onde? Marquem. Ok. Destruí. Se virem alguém naquela janela no... Mano, se o capitão estiver naquela janela de novo, digam. Tá aqui, tá. Olha, aqui tá um gajo aqui. Tá a montar, vai apontar. Matei. Matei. Os gajos agora já sabem que eu estou por baixo, mano, por isso devem-me tentar caçar. Então baza daí. Onde é que eles estão a vir? Tá aqui, tá aqui. Um gajo no CCTV, e o montanho está lá. Vai ajudar, mas vem ajuda. Ó, oh, eco, cuidado. E montanho entrou. Mas vem ajudar o cu! Matei Twitch. Bota tiros aí, Dica. Mano, Tomás, vai ajudá-los, pá! Estão gajos comigo. Manda smoke! Estão a montar comigo? Eles já não estão aqui. Estão a montar aqui comigo, estão a montar. Eles conseguiram plantar. Termite está no ponto atrás. Mano, como é que o gajo me mata se eu lhe dou uma facada, mano? Eu peço ajuda, ninguém vai, mano. Aquele montanho deu-lhe uma facada no escudo. Olha, toma aqui. Toma aqui na porta. E aqui na porta, mano. Entrou. Janela. Puta, eu digo, mano. Tu mais. Oh, mano. Eco, cuidado. Está atrás de ti. Olha atrás, mano. Está marcado. Está atrás de ti. Eco. Puta, o que é isto? Tomás, mano.
puto. É, sim, somos nós. Somos nós. Calma, cara, está tudo aos bebes, mano. Tu não podes esconder ali, mano. Tu ali, eu estava a tentar mexer, nem conseguia. Eu estava ali na mira, não te escondes atrás da mira. Opa, mano. Eu já tenho um escudo lá. Tira uma grana. Por aí? Bem. Quase que morri. Está a soltar sobre bandidos? Não me tens tão de certeza? Não sei, não sei. Estão em agro por baixo. Estão em agro por baixo. Não, bandido está a soro. Estão em agro por baixo, vou ter de basear daqui. Rebondo carregadores. E o gajo extremo drone. Mano, esquecem a parte de baixo que estava lá um Jäger. Só se eu consigo matá-lo. Twitch, destrói este bandido aqui. Matei, vou matar um gajo. Twitch, o bandido está a soro. Está down. Querem que eu plante? Querem que eu plante? Estava um Jäger por baixo, não sei onde é que ele está agora. Podes tentar. Estava um Jäger por baixo, não faço a minha ideia. Calma. Não, o coice está down. Vou plantar. Oh, mano, não tem ecos, cara. Olha o atendimento. Gato gastou as duas chines do eco. Voltei. Passa. Termina a toma Valkyrie aqui, toma Valkyrie. Matei, Valkyrie. Vai. Matei, Valkyrie. Beleza. E agora lá na 120. O gajo está por baixo, o outro gajo. Está um gajo aqui. Meti down. Matei. Bem jogado. Bem jogado. Precisamos de duas rondas. Bora lá. Bem jogado. Eu matei também o Jäger. Eu deixei o bandido a soro. Bem jogado. Vamos a jogar bem, gato. Temos todos a jogar bem. Será esta parte aqui agora? Aí, mano, já vai com uma na base, com uma granada. Vai. Queres que eu destroque? A porta direita. Preciso que saia, que veio. Olha, está aqui um Capcan. Bata. Na oficina, dá uma oficina. Bem. Tenho aqui uma bombaia. Carregando munição! Olha por baixo. Cuidado, gato. Olha o outro moleque! O Capcan está marcado, continua marcado o Capcan. Mano, os gajos meteram uma sorte. Tenta destruir todos os lesions, Eu só lançar mais. Twitch, tenta destruir todos os lesions. Já fiquei sem, já não tenho mais. Pronto. Olha o Capcan aqui. Estou a marcar um gajo. Olha o drone do X, Melhor tempo. Morreu o CCTV. Vou deixar o gajo do Capcan. Olha o Gumain destruiu aqui, que ele mandou cá para baixo. Vou deixar o Capcan, já não estou lá em baixo. Ele mandou o Gumain cá para fora, vem que destruiu. Oh, mano, eu vou morrer por um Gumain. Como é que está? Está alguém em CCTV? Mano, olha, vou ter de entrar. Sai. Bora. Estou a marcar CCTV. Mano, já sabia, mano! Plant. Vou plantar! Não, fui furado, não acredito! Vou plantar em baixo! Planta-te, mano! Eu consigo! Planta-te, mano! Puto! Onde é que estava agora o suporte, mano? Não estava a dar para voltar! Destruam os humanos! Ninguém a disparar para os humanos! Mano, é Twitch! Eu encontrava! Calma, eu vou drenar! Eu precisava de matar esta ela, mano. Já, tá lá. Já fiquei sem drone. Matei ela. Bem, calma. Era o melhor de deles. Fogo, alguém te troca. Eu mando granada calma, se quiseres. Estou a ir aí. Tem um gajo. Está um gajo, está tudo bem. Distrai isto. Aqui. E quê? Cuidado com as escadas. Está alguém na casa de banho? Não. Já entrei casa de banho. Aqui, abre aqui. Olha a cena do maestro. Deites no castle. Queres que eu mande granada? Aqui. Mano, okay. Eu vou mandar. Eu mando. Já mandei. Destruí maestro e a cena do castle.
Olha, eu vou lá acima e faço pixels. Alguém cuidado que me ajude. Gente lá em cima. Queres ir comigo ou não? Peraí, tem. Ih, caralho. Matei? Lá de cima. Matei, bem? Matei. Mas está aí um gajo. Passado. Olha, mas está aqui gajo. O gajo vai meter mal comigo. Vou abrir para melhorar. Esconde ali, ó, iludo. Vou ao seu pão cá em cima. Tem gente aí? É onde? O pontado. Bem, Tomás. Bem, Tomás. Matei dois. Já, yeah, mataste. Quanto? Como matei dois? Eu sei. O que é que quer ver? Tinha um atrás. Já tinha um atrás. Olha, tem gente na casa de banho. Ok. Esta sala está vazia. Está um gajo cá em cima. Com arame farpado. No arsenal. Está um gajo no arsenal, um Jäger. Estão um Jäger no arsenal. Tem, olha, Daniel, tem gus na porta, tem gus na porta. E que é? Vem cá. Vou entrar no piso de cima. Vamos aí, ó, se quer. Peraí. Tenta destruir, Xandro. Ele está aqui, Está com festa, não está fazendo. Está no piso de cima. Já, havia um gajo no piso de cima, o Jäger. Ah, já estás em cima, Citeiro. Calma que eu estou a drone no piso de cima, digo-te onde é que está o Jäger. Oh, Ilusi, vais perder aquela porta ali. Eu acho que o Jäger entrou. Olha, está um Jäger, marquei, está aqui. Destruímos os drones. Vem cá, mano. Eu vou-te ajudar a picar o gajo. Dermato, vem cá e proteja esta porta aqui. Ele acabou de me ver, ele já sabe onde é que eu estou. Está bem, ainda cá, vai se proteger. Eu já estou cá em cima. Carregando munição. Já sabe onde é que eu estou, Jäger. O que é que foi? Está comigo. Proteja esta porta aqui do corredor. O gajo passou por aqui. Mata a Jäger. Quer saltar aqui. Ah, mano, é sério. Quer saltar na casa do banho? Morreu. Marca Castle. Morreu. O que é que é? Ah, sim, mira, mano. Agora que eu vi. Twitch! Ruxa, Citeiro. Mandei granada, cuidado. Cuidado que há bocado estava em mel, Citeiro. Estou a abrir por cima. Ah, mano. Aonde? Está lá na rotação. Eia, mano. Chupai, puto. Fogo, mano. Rotação. Ah, mano. Estou a marcar. Vou falar. Que elas acontecem, bora. Está a olhar. Vai, Luísa. Puto. Não dava, foi bem. Onde é que aqui? Um agente ali, mano. Chupai, Citeiro. Eu disse que ia mandar granada, mas deixa eu ver. Aí eu também meti o Lesson Down, mano. Isso foi o que. Fica-me a marcar que eu vou passar, eu vou entrar mesmo, que se lixe. Matei um gajo. Matei o Lesson. Mataste o Lesson? Matei, estava aqui atrás, ele estava aqui atrás. Bem. Vou levar uma mira. Já vi. Vai, podes plantar, Street. Ok, ela estava ali, ó. Lá aí, Igor. Fio, calma. Oh, mano, foda-se, vai aqui, menino. Ninguém está a abrir. Oh, mano, sério. Citeiro, estás aí a fazer o quê? Estou a dar cover das costas, mano. Daqui eu morri, porque não está lá ninguém. Está aí a Valka, Citeiro. Onde? Aqui? Não sei. Foda-se, ninguém me viu, obrigado. Ok, já não tem drones do eco. Não. Já não tenho munição. Estou a fazer pixels de cima para baixo. Estou a ir para cima. Tem um bandit. Mas vocês vão ter de entrar, mano. Calma. Mano, não vai dar para elaborar, está lá a ver da gente. 15 segundos restantes. Eu tinha aqui atrás. Vai, gato.
Pronto, já sabia. Tá, puxa. Puxa, puxa. Mano. Ah, mano, eles empataram isto, mano. Não, mano, como é que eles... Tudo para ganhar. Mano, se vêem que... Oh, calma. Se vêem que não há tempo para plantar num sítio, vão dar a volta, mano. Esta ronda era nossa. Não quero saber desculpas nada. Isto foi culpa de um de vocês. Opa, a câmara da Valkyria. Quando eu disser pica, quando eu disser pica. Entre as portas para eles, entre as portas pica. Já chegou e ok. Mano, é pá. É pá, mano. Ah, mano. Pronto. Já perdemos isto aqui, não é mais. Mano, fogo, eu pensei que isso... Não, mano. Então, C4, C4. Bem, calma, falhou. Mano, bora lá. Vai se apontar. Bem, caraças. Bem, passa. Mantenham calma. Tá aqui, tá aqui. Cuidado tá aqui. Com as costas, cuidado com as costas. Vou matar na porta, vou matar na porta. Twitch, não rush, mano. Fica aí, estão um gajo a dar a volta, estão um gajo a dar a volta. Tomás, só fica aí. Fica só aí. Cuidado com as costas, olha as costas. Não piques, não piques mais, Tomás. Fica só aí. Olha atrás de ti. Vai um gajo. Deixa tarde. Mano, fica a olhar para a porta, fica a olhar para a porta. Não, não for nada. Isso, Tomás. É só manter a calma. Via... Olha. Bem, Tomás. Bem, Tomás! Bem. Não, Tomás, jogaste muito, mano. Jogaste muito. Ganda Tomás, mano. O Tomás levou ali 3 gajos, mano. Eu meti uma smoke de um lado e do outro. E eu estava ali de lesions e mecs numa smoke que eu estava no outro. 3 gajos, 3 headshots. É. Ilusion. Está a carregar isto tudo. Ilusion. Deixa eu estar também a reclamar. É que tipo, eu quando disse para picar, eu pensei que tu é que tinhas picado. E depois eu. Estamos a defender. É, estamos a defender. Bora lá, mano. Mas não é a altura da cabeça? Sim, deixa estar. Como é assim, meu? Twitch. Oh, mano, só que a mesma ronda já está a fazer merda. Foda. Não dá para jogar. Então, olha, tem um bug a entrar por baixo, se calhar. Não, não posso. A mira para o território aí. Oh, mano, fica aqui, ó. Oh. Fica tá a entrar aqui, por baixo, tem a entrar por baixo. Citério, vai para a mira. Qual? Não, eu vou voltar aqui, mano. Se eles... Por favor, não falem. Está um gajo por baixo. Não dá. Tentei fazer banditrigo, mas não consegui. Está lá na porta. Não tem no Claymore, cuidado. Quatro, cuidado. Querem ajuda? Onde é que o gajo está a fazer pixels? Marquem. Deixa eu ver o que é que... pode tirar ele. Cuidado, eu vejo. Marca. Onde é que ele está a fazer? Alguém tem aqui uma chave de granada. Mano, é pá, fogo. Eu peço ajuda, mano. Onde é que os gajos estão a fazer pixels, caraças? No chão. Ah, oh, isso eu sei, né? Mas não, ninguém marca, não. Mano. Estão dois gajos lá em baixo, estava uma Twitch lá fora. Já vi. Há um drone teu que foi à vida, mas ainda está com isso. Olha, estão um gajo lá fora. Bora lá, vocês levam isto. Estão um gajo contigo, DPM. Estão um gajo com o DPM, tenta ir lá meter um drone, Illusion. Estão um back aqui no corredor. Já vi, já vi. Marquei um back. Bem, DPM. Tomás, não piques. Ah, não, tá aqui, Lourenço, tá não piques. Estão um Thatcher com o Citério. Já vi, já vi. Entrou. Saiu. Tomás, ataca por aqui, já vi. Furaram por baixo, furaram por baixo. Lion furou por baixo. Já vi. Yeah. Olha o... Ele vai plantar aqui, tá certeza. Está a plantar bomba B. Bem, Illusion. Tá a plantar, bem, Illusion. Tá a bem. Plantou. Está a Thatcher, lá fora, lá fora. Não, está aí atrás de ti, Illusion. Está lá fora. Tu não viste? Vai para o rapel, mano. Mete um drone lá, tenta meter um drone lá. Olha o gajo ali. O gajo está... Alguém que for ver o CCTV. Não, tem Claymore, tem Claymore. Vai pela porta do Termite Illusion, mano. Vai.
Ah, mano, não, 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 não. Tá aí ao lado, olha aí, mano. Mano. Oh, mano. Mano, nós falamos, estava o gás, mano. Oh, mano, ué, que sabes que estava para ver ela plantar. Podias ter evitado. Vocês iam ter picado os dois ao mesmo tempo, mano. Esse drone, mas chegou. Estou Ah, não, o bandido não levou headshot, não acredito. Onde é que ele está? Está um bandido aqui. Estava no corredor. O gajo foi para... Estão dois gajos cá em baixo. Está o Gil e o bandido. Onde é que o Jäger está? O bandido vai dar a volta. Provavelmente. Eu vou por cima, estou aqui. Termite, está livre aqui. Jäger está aqui. Esta sala. Queres que eu coisa esta? Oh, cuidado com as escadas, mano. Mete uma clamber nas escadas. Precisa de ajuda, o Jäger está aqui. Marca. Marca amarelo. Oh, mano, tu não destruíste nenhum bandido, Otman. Vou marcar o Jäger. Meu drone está para lá do outro lado. Está aqui o drone de verde já. Carregando munição. Vou mandar granada, não vou. Não vai, mano. Olha a granada. Vai. Cuidado com as costas. Preciso que destruam aí isto, aos bandidos, mano. A Twitch não faz nada. Está ali, gato. Matei as costas. Dois gajos nas costas, matei. Destrói-te armado. C4. Não. Destrói do outro lado também. Estou a marcar o corredor, bora. Calma, Luzão, calma. O S me joga bem. Estou a plantar. Protejam-me. Olha, protejam! Bora, Citer, está contigo. Planta, Citer! Estou a plantar. Deem cover. Se consegues plantar, está GG. Bem, graças. Estou a marcar costas. Não des a cara, Citer. Pega um... Beijo, último inimigo sobrevivente. Vem! Só fica a mirar aí. Ah, tá lá. Calma, Legend. Só fica a mirar, eu uso. Não puxa, mano. Fala fora. Entrou. Mano, não consegui. Illusion, calma. Illusion! Não piques, mano. Illusion, não! Olha o gajo de picar. Não tem tempo, gajo, não tem tempo. Bem, caralças, fogo. Vamos! Bem jogado, equipa. Bem jogado. Oh, mano, meu coração está tudo. Tu plantaste em cima do alçapão, ó, Citrano. Não, eu desviei-me. Boa, é que não vai se conseguir ganhar na boa. E aí, eles abriram o alçapão.